Jesus. Notice, the Bible says, o instrumento, a arma, the instrument or weapon, e o Satanás usa, that Satan uses, e a morte usa, that death uses, para chegar a você, to reach you, e o pecado, is the sin. Se você abandonar o if pecado, you forsake sin, a morte não tem poder, the death sobre você, has no power over you. Se abandonares o pecado, if you forsake sin, o inferno não tem poder, hell sobre você, has no power over em outras palavras, in other words, se abandonares o pecado, if you forsake sin, a grande vitória é para si em nome de Jesus. For you in the name of Jesus. Eu disse a grande vitória é para si em nome de Jesus. For you in the name of Jesus. Deixa eu procurar ministrar devagar. Let me preach slowly. Por que que sempre o homem Why é derrotado? Always the man is defeated. O pecado. Sin. Se manteres o pecado if em você, you keep sin in you, que é a raiva, that is rage, what? Hatred, imoralidade, immorality, os maus pensamentos, the bad thoughts, a dúvida, doubt, o receio, o remorso, remorse, o ressentimento, resentment. Satanás vai usar esses Satan meios will use this para matar tudo que está em volta de você. That is around you. Será que estou a falar com alguém? Am I talking to someone? Se queres alcançar, if you want a vitória, to reach, por intermédio de victory Cristo Jesus, Christ Jesus, o pecado não pode fazer sin parte da tua agenda neste of ano. Your agenda this year. Se odiava, para de if odiar. You hated, se era ciumento, dila com teu jealous, ciúme. With this, your jealousy. Se era uma pessoa nervosa, if there, if dila nervous, com teus nervos. Your nervousness. Mas, but ser don't accept to be overcome que estão em você. By the weakness that are in you. Am I talking to you? A única maneira do the Satanás only tomar way conta de você Satan can take over you is your weaknesses. Se você dealar com as tuas if you deal with your weaknesses, Satanás não tem como entrar em Satan você cannot enter in you. Aí tudo que tocar then será abençoado. You touch will por be blessed. Why? Jesus será Jesus tua porção. Will be your portion. Jesus será o teu Jesus guia. Jesus será o teu Jesus conselheiro. Jesus será Jesus o teu pai. Will be your Jesus será Jesus o teu provedor. Will be your provider.